Fala galera, tô aqui dando uma passada muito rápido no canal do Thiago Game X para dizer para vocês se inscreverem no meu canal, deixar seu like lá e comentar, beleza? Tamo junto, é nóis. Valeu aí, Thiago Game X, tamo junto. Olá, boa noite. Boa noite. Alô. Olá. Boa noite, boa sorte e aleluia! Boa noite, obrigado e um beijo do gordo. Alô? Epa, que absurdo! Glücklicher ging's nicht. Oi, tudo bem? Tudo legal, né?
Boa noite. Guten Abend. Oi, moço. Oi, tudo bom? Olá. Olá, motora. Beleza? Beleza. Olá, tudo bem? Alô?